Fala galera, Guilherme de Albaringa aqui, nossa quinta aula já dos solos intermediários de teclado, nós vamos até a aula 10, né? Ah, esse aí, cara, a tercina começa a ficar um pouquinho mais rápida, tem que prestar atenção no movimento da mão. Tem uma sequência de oitavas quebradas com nota repetida que vocês fazem esse movimento aqui, é importante demais estudar isso bem devagar. Novamente, né, mão esquerda vai estar 6, 7, 8 na partitura, tá? Partitura com dedilhado. Lá no grupo do Telegram, link tá aqui na descrição. Curte o vídeo, compartilha com a galera, se inscreve no canal, isso me ajuda demais. Dúvidas e sugestões, é isso aí. Segue agora, quem não gosta de partitura, as notas animadas aí com velocidade 50%, 75%, 100%. Toquem em todas as três velocidades. Valeu, galera! To go.